Salve, salve, gurizada, como é que vocês estão? Todos tranquilos? Platina na área, jogando o Jersey com vocês. Hoje vamos ter o desafio, né, galera? Mas antes disso, vamos fazer aí uma jogadinha pra galera aí chegando, né? Sabe que não? Sabe, Luiz, hoje quero jogar nesse desafio. Uma partida de poker já cola no desafio. Eita, de poker, que não vai perder dinheiro. Perder dinheiro que não tem, pô. Os caras são foda, hein? Vamos ver aqui, ó. Vamos jogar o. Vou fazer um privado aqui. Eu nem vi o que que tem de médico mesmo. Vamos atrás das moedinhas azuis por enquanto, galera. A galera tá chegando aí para depois a gente fazer o desafio. Já temos dois clientes aí, o Kenão e o Luiz. Não sei se o Luiz tá aí ainda, mas se tiver, né? Clientes é foda. Vagabundo é vagabundo, né, que não? Cadê? Tamo esperando a galera chegar aí, Luiz. O que a galera chegar pra fazer o desafio, a gente faz. Não, eu faço contigo, depois tem que fazer com o outro, depois tem que fazer com o outro. É, não difícil. É, não difícil. Difícil. Eu nem vi o que é o desafio hoje. É que senão tem que fazer. Faz com um, faz com o outro. Aí o Platina quer que faça depois. Daí chega outro, quer que faça depois. Mochila apresenta. E aí vai. Trains. Looks like a subway depot. Loaded with Zeds. No vigilantes here. Tá lá então, direto pro. Direto pra cá então. Mas eu peguei as quatro classes, graças ao XP do El, XP dobra ajuda bastante, velho. E agora essas. Filha da puta, me assustei com o bicho. Me assustei com o bicho, rapaz. Chegou chegando esse corno. Agora tem que pegar o vírus aqui. Opa! Um fuzil aqui. Vamos jogar uma coisinha neles aqui então. É a última que eu dou pra vocês.
Agora, cada um por si, Deus por todos. Ih, esqueci de ver se tinha coisa ali. Ó, sabia. Mentira! Nossa! Isso aí, tu não me aplica assim. Atravessar a parede? A arma aqui é gostosa demais de atirar. Cinco anos jogando negócio e ainda se assusta com... Se eu me assustei... Salve, John! Suave, mano. Assustei, velho. Às vezes eu tomo uns cagaços nesse jogo, velho. Mas sim, que é bom. Por isso que eu jogo ele faz 5 anos, velho. Depois de 5 anos, ainda tô tomando cagaço. Vê como esse joguinho aqui é surpreendentemente randomizado. Como é que tu me bateu? Vocês não mataram ele, seus cornos? Vocês deixam o bicho me bater, seus bosta. Só tem uma função esses bots, velho. Aqui tem um esqueminha quando vai pular aqui, ó. Vocês vão pular ali, ó. Opa, até tem um bicho ali, ó. Aí. Ó, tu já vai. Tem de bom aqui, fuzil. Não. Eu também parei de colocar esses bots. Estão cada vez mais burros. Não, às vezes eles fazem umas cagadinhas. Mas eles... Coitados, são bot também, né? Não espera muito. Deu uma no saco aí só pra te aprender. Até agora, vamos levar o quê? Vou botar aquela ali, ali, ó. Vamos ligar ali o troço agora. Eu gosto dessa palavrinha que ela fala. Olha ali, ó. Eu vi ele. Pior que eu vi esse corno, velho. Olha os cornos tudo parado, ó. O outro pegou outro agora, ó. É, e assim a gente morre, galera. Ah, velho, que bicho. Pior que eu vi o bicho me puxou esse corno. Meu gatinho, eu queria. Agora foi ela que ficou mal ali. Não dá pra bobear aqui, galera. Se o cara bobeia, o cara toma. Vai lá.
Ui, errei todos os tiros desse corno. Cada manha. Você tá com a torreta no inventário, Sati. Vai guardar? Claro, eu sempre guardo aqui, velho. Eu sempre guardo torretinha. Já era, Sati. Gostei da build. E já era o que, Platina? Meu nome é SWAT. Olha o tapa que ela me deu, arrachou toda minha coisinha ali já. Filha da mãe. Está show aqui. Calma, mulher. Eu que sei. Eu que sei. Simbora. Outro rato? Oi, nunca vi dois ratos. Primeira vez, galera. Eu vejo dois ratos. Não gostaria de ficar aqui. Tá vindo muito bicho, vamos dar uma volta aqui. Ninguém quis entrar, galera. Oh. Ninguém quis pegar umas moedinhas de graça aí, pô. Bem, hein? Pegar essa arma aqui agora. Tão bem de dinheiro, hein? Tô só uma grade lá que eu vou abrir aqui. Vamos, tio. Tá, então vou pegar. Ó, quem que tá entrando? Tá entrando alguém, ó. Ó, não tá entrando ninguém. Às vezes quando tranca o bot assim, alguém entra. Tá vendo? Não vendo aqui em coisa, pô. Ah.
Vamos lá, ó. Vou abrir aqui. Ela ficou ali na frente. Aí, ó. Spawnou algum bichinho, hein? Lá de novo, porque lá vai. Aqui. Falar de novo. Buzinho. Galera, você foi, hein? Oh, me fez eu gastar ainda. Brincar aqui. Aí, feito. Fechou, fechou. O que o Steve botou ali? Olha aí, Steve. Aí, ó. 15 de... 15 não. 27, né? Manda o código aí. Ah! Platina, tava no público, pô. Manda o código, Platina vai te ajudar. Não, não precisava de ajuda. Era só pra vocês ganharem 15. Hoje tá achando mais fácil que o anterior. Não fiz ainda, Steve. Não fiz ainda. Vou fazer agora. Quando chegar a gente aí. Quem é que tá aí? Luiz... fazer Platina, não sei se vai fazer. Penão vai fazer. Aí, ó, o Gil vai fazer. Então, fechou, então. Eu, Gil, Luiz e o Penão. Não achei o código, tá no público. Tá no público, pô. Aí, ó, 15 18 27, ó. Não quiseram ganhar 27. Penão tá aí, Penão? O Penão já... Quem é que vai fazer, galera? Vamos ver o que é, que eu nem vi o que é hoje. Traição. Não, triplicado. Morte instantânea. Bah, esse morte instantânea é foda. A mão extremo. E qual que é o... Ah, esse aqui... Ó, oh, Platina vai. Fechou então aí, galera, ó. Tá aí o código, Urubu, Anta, King. Quem quiser tá aí, ó. Entrou aqui já, Platina entrou. O gigante entrou.
Falta o Jill. Bora, Jill. Bora, Jill. Mãos trêmulas. Morte instantânea e traição. Tô terminando a janta. Ih, já eras, então. Tu já eras. Eu vou fazer uma hoje e uma quinta-feira, galera. Uma hoje e uma quinta-feira, porque eu tenho que farmar ali os... Eu tenho que farmar os... as moedas ali. Eu tô precisando dessas moedinhas azul. Mãos trêmulas. Não, mãos trêmulas é brabo. Esse mãos trêmulas é brabo. Ô galera, vocês viram que a Saber foi vendida? De repente tem alguma coisa no jogo aí que eles melhorem, hein? É, gato. Isso, deita aí, deita. É, tio, foi vendido, tio. Foi vendido. 200 e poucos milhões a transação. Dá uma olhadinha pra te ver nas notícias aí, foi vendida. E aí vai. E aí de repente tem alguma coisa no jogo aí que eles melhorem, né? Também não sei se eles só compraram. A notícia ela diz, eu acho que eles. É que eles não falam do World War Z, do jogo em si, né? Falam de todo o desenvolvimento. Não sei se entra o jogo, se não entra o jogo. É que eu dei uma lida rápido. E aí parece que tem uma parte que vai ficar com a Saber, sabe? E outra parte. A Saber foi. Toda a Saber foi vendida, mas uma parte vai, dos jogos vai ficar com a Saber. E outra parte de jogos que eu acho que estão em desenvolvimento vão ficar com essa empresa nova aí que deve ter seus desenvolvedores, né, galera? E que comprou a Saber. Entendeu? E nesse sentido que eu digo. Rapaz, esse PS4 platina aí tá. Precisa de um upgrade. Tem que comprar a platina ou PS5. Qual é, mano? É que quando fica travada assim, Platina, é normalmente alguém que tá com PS4 ou que tá com Xbox Série X. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Quero dificultar mais um pouquinho essa galera aqui. Eles vão ficar sem áudio, sem ouvir o que eu tô falando. Aqui é extremo ao extremo, entendeu, galera? Ó, pegou um. Ó, a platina tá.
Platina tá bem, platina desviou do bicho já ali. Corre, seu corno! Corre, corno! Corno aí, ó. Quem é que eu tenho que... Opa. Bora, galera. Simbora. Vamos ficar essa minha aqui mesmo. Tem coisa, ó. E loucão, hein? Loucão. Já pegou. Mas que isso? Está danado. É, toda vez que faz isso, né? Que, Joe? Aí. Porra, velho, não tem nada de bom nesse troço aqui. Let's get this place locked down!
Como era pra isso aí, bicho? Simbora, simbora. Pega aí, pega aí, pega aí, ó. Vamos pegar essa coisinha dele aqui então. Opa! Ó, aqui tem uma arma aqui, ó. Eu vou lá. Nossa! Ih, eu peguei essa arma aqui, é ruim pra caralho, velho. Ah, nossa, cadê essa merda aí? Peraí, tá bagaça. Para aí. Doideira, foi. Morre. Vai morrer o bicho? Oxi. Pode pegar a vida aí se tiver, Joe. Tá aberto lá do outro lado. Vamos ver se tá aberto lá. Eu tô aqui na. Eu tô aqui. Aqui fora. Ah, agora tá bombada. Já vou. Olha que eu tô indo aí. Tava indo aí. Olha o velho aqui. Eita bagaceira. Tá vendo o boy subindo aí, ó. Vocês instalaram um monte de coisa aqui, galera. Estourou tudo lá. Mataram ele? Ó, tem coisinha lá, ó, pra pegar, ó. Meu. Vambora. Sim. Aqui. Ele morreu. Someone cover our rear. I don't want any surprises. Ih, vem bicho. Nossa, os bichos passando reto lá. Nossa, que foda. A bomba me explodiu aqui. Aí o bicho.
batendo o coração do bicho ainda. Eu acho essa caixa aqui. Achei. Embora. Eu tava com um Bu aqui na brincadeira e me veio um Hunter nas costas ali, um Creeper. Como é que tu... Ah, onde eu nasceu? Como é que tu apareceu aqui? Não passou por mim, pô? Ih, já era. Então, voltamos. Tomei esse corno aqui. Que merda, velho. Me escutou na história? Sim. Olha o bomber. Obrigado, porra, recente a botar na minha vida. Tô bom, vou te pegar. Não ia não, tava oculto, pô. Ah, foi mal. Tá vindo bicho já aqui, ó. Ei, todo mundo com saco. Deu ruim. Pode ficar aí. Ah não, cabeça verde. Ei, me pegaram. Deu ruim, velho. Não vai dar pra ficar com essa arma aqui. Voltando. Pega aqui, ó. Ó, veio ali no chão. Não. De onde é que tirou essa vida aí, pô? Ô, gigante. Tô médico. Deixa eu ver. Era eu que tinha que te curar, pô.
Ai, meu irmão, acho que é pra mim, tá dando um delay aqui. E ó, pior que eu não posso acertar ele lá. Opa, tô atirando lá. Aí, ó, pega ali. Aqui, papi. Olha. Isso, pega aí que nós vamos precisar agora. Tá chegando aí o Jill. Chegando. Simbora. Não! Puta, mata, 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 mata! Para o velho de novo. Agora já era. Eu fiquei lá pra trás mesmo. Ah, que merda! Essa galera aí eu vou ter que. Salve ele aqui. Pode pegar aí. Agora eu tô morto. Eu tô vivo. Tô vivo. Pô, vai morrer ali no coisa. Quem é que tá com a vida baixa aí, o gigante? O gigante aqui. Lá vem ele, ó. Ó, o bicho sumiu, velho. Já tem outra vida pra curar vocês, é só um pouquinho aqui, deixa só eu... Pensei que não dava pra... Ah, pois pegaram aqui, beleza. Cadê o Jill? Cadê o Jill, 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 Jill? Mira fica toda ruim. Fica. Toda hora tá subindo o bicho ali, pô. Caralho. Como? Passamos. Todo mundo morto, mas passamos. Sim, Luiz, estava ouvindo no jogo. Cara, de repente tava ouvindo bem baixo, mas quando tu perguntava, eu ouvia. Dois segundos de completar. É, a amostra ali é... É que essa parte aqui, quando tu... Chega nessa parte aqui, tem que ser bem divididinho, sabe? Um fica numa parte, porque um, se tu ficar rodando, um vai pra um lado, daqui a pouco em si um vai pro outro lado, a coisa se complica. Mas passamos, pelo menos, tá bom.
350, 525. Ah, agora deu 525. Aquele dia deu pro Platina 523, alguma coisa assim. Tava entendendo nada. É, ali tem que... Alguém quiser, se alguém quiser farmar aí, ó, eu vou farmar. Vou dar uma farmadinha, galera. Ah, é, eu perdi a amostra porque eu me acertei um tiro ali. Deu na quina do negócio, no explosivo ali, porque eu tinha que não deixar o gringo de ser pego. Se ele fosse pego, nós ia morrer. Se ele fosse derrubado. Acabei morrendo. Opa, deixa só eu mudar uma coisa aqui, galera. Poxa, agora sim. Só tem o Panda Atirador, Inferbot, que tem de Infernal, Infernal com a Tampra, ele é bem bom. Ih, galera, tá dando uns raios aqui, bonito, hein? Só até... Não, não, Gil. Aqui tá chovendo muito agora por causa do... Como é que é? Do El Niño? Não é, não chove tanto assim, velho. Isso aqui era pra tá... Geralmente dá uma seca. Dá uma seca não, mas eu digo assim, chove pouco, sabe? Só que por causa desse El Niño aí, tá... a coisa tá complicada, velho. Semana passa chovendo, na outra não chove. Eu moro no Rio Grande do Sul. É Rio, só que é Rio Grande do Sul. Aqui tem 40 graus. É, aí. Aqui também dá. Aqui também é difícil, Joe. Aqui também é difícil, Joe. Aqui eu. Uma vez um baiano foi fazer um curso aqui comigo, fez em Porto Alegre ali. E aí ele tava. O cara é baiano, tá? Ele falou que o Rio Grande do Sul era o lugar mais quente que ele já tinha pisado. Não, Rio de Janeiro não, pô. Eu não vou dizer que nunca, nunca moraria no Rio de Janeiro, isso eu não digo, mas... Acho que seria difícil eu morar lá, seria. Seria bem difícil. Pra eu sair de onde eu moro hoje...
Ih, velho, é difícil. É um lugar muito tranquilo, velho. Aqui o cara dorme de porta aberta, janela aberta. Eu ouvi, gigante. É o teu som que tava baixo mesmo. É, tava baixo. Agora melhorou um pouco. Tava em 15%. Rio de Janeiro é tiroteio 24. Bah, não sei. Acho que não. Acho que não é tanto assim. Ele não para, não. O rato aí atrás de você. Tá com a minha mesa, então. Ah, eu vou ter que trocar por causa que a minha tá. Tá com a minha mesa, isso aqui também tá com munição baixa. Agora vai vir. Tá vindo, bicho! Ah, pior que eu não consigo jogar em ti. Caralho, é ali. Boa aqui, ó. Fudeu. Joga dois nas costas. Nossa, tu foi fugir, né, velho? De novo, Platina? É, aí tu não te ajuda, Platina. Tá bom, velho. Nas canelas. Pra cá, rapariga. Platina conseguiu cair duas vezes pro mesmo Hunter. Esse clipe tava oculto, hein? É ele, ó. Esse Hunter tá bem chatinho. Vem aqui, gigante. Deixa eu te dar um. Quem é um gigante aqui? Eu vou. Aí. Desci. Não, aqui não tem. Chegou teu controle já, Platina? Ó, peguem aí, ó, galera. Vocês acharem alguma R automática, me avisa. Beleza, se eu achar, eu pego pra mim. Terrível, o cara clicando aqui. Essa aí é. Olha o bichão. Olha aí, caibu, cai. Eita. Aí a patota toda aqui, ó. Não, sai! Esse é o problema desse negócio aqui, velho. Pegou. Cara, eu não consigo. Quando tu dá o golpe, tu apertou três vezes no negócio pra dar o golpe aqui. Ele dá o golpe igual, sabe? Poxa! O Lulê deixou meu tag lá embaixo, o Creeper. Fodeu!
Ah, vem, Bull, vem. Quando tu dá esse golpe aqui, ó. E aí tu não consegue cancelar. Tô aí, tu bota onde? Bom, vamos levar, vamos levar. Levar? Tem que levar tudo. Olha, eu não tenho... Vou ter que estourar aqui pra pegar uma... Qual... Você usa qual modelo de controle? Eu uso é do Xbox mesmo, do Xbox, da Microsoft mesmo. Original da Microsoft. Mas eu quero comprar um outro depois que você quis estragar. Eu tava vendo um da... Ei, monta outro controle mais barato, melhor do que o Xbox. Muito mais barato, melhor, com Hall Effect e tudo. Cara, tem um que eu quero pegar que é o tal de... Como é que eu não? Cadê o gigante aqui? Não, é o gigante. O jogo que tá mal aqui. Ó, tem o Mechanic G5 Pro, tem o FlyDigi FlyDigi. Diz aí os nomes. FlyDigi, acho que é o 3 Pro. Não. É, não, é um. Eu vi esses dias assim, eu anotei ele, tem que ver na minha anotação qual que é o. Tem o Gamer 3 G7SE. Também não era esse. Viu? O corno me caiu aqui, velho. Eles estão ligados nesse. As costas. Vai subir ele aqui de novo. Puxa. Matei, matei, matei. Tá comigo aqui. Eu vou morrer. Aparece aí onde que tu tá. Tomei tiro sem querer. Ah, bem na hora que eu... Só fugir, eu preciso andar na direção do tiro. Vem aqui, vem aqui. Consegue derrubar o portão? Consegue não, né? Não. Apertei o botão. Não, não era isso que eu queria pegar. Sim, eu vi. Não, olha o que o cabicho fez, velho. Mentira. Ah, trollou. Agora é trollou. Agora ele trollou. Desce aqui. Pode. Só pegar a chumbada aqui, deu. Ó, o bicho caiu aí. Caramba. É muito engraçado. Por... Morreu. Mentira, uma... velho. Eu me escondi ali, o bicho passou lotado pelo coisa. Caramba, não tem checkpoint não. Deixa eu ver aqui qual que era o... Bom, depois eu olho aqui. Qual que era o controle?
Esse Fly DJ é muito bom, Swat. Mas não é esse. É um outro. Esse Fly DJ, acho que é V3 Pro o nome dele, é muito bom. Ah, tá, é V3 alguma coisa. Tá, mas não sabia, é que eu tinha só a sigla dele, V3. Não, acho que não é V3, é VR3, não é? Olha só, tem um kit aqui. Tem sim, tem. Vou ter que ver minha anotação ali que eu vejo muita. Pega lá o negócio lá, gigante, ó. Pega lá, ó. Aqui? Isso, pode pegar. Aí quando tu cair, tu aperta pra baixo. Aí tu levanta. Espera os bichos saírem de perto de ti, tu. Tá dormindo já, velho? Bora. Sacanagem, ó. Olha que sacanagem, ó. Pum. Pegaram aqui o. Pegaram. Cadê o gigante? Quero dar uma vida pro gigante. Olha lá. Ah, vamos. Vai dar não. Assim. Ah, na hora que eu joguei em ti, velho. É porque eu tava com a classe toda upada, aí tava usando as habilidades normal, né? Aí eu resetei, aí não tá com aquela que chama de zumbi. Tô caindo, velho, direto, pera não sair por causa disso. Ah. Fui enganado pela torreta. Cadê o. Tem cura aqui, só, então? Yeah. Sim, eu vou curar ele primeiro porque ele tá com o vírus. Agora tem cura tu aqui. Prioridade, né? É, prioridade, né? Um delay infeliz. Parando direto, eu pego uma coisa para, pego outra para. Prioridade é o farm. Eu morro, mas ele fica vivo. Pega aqui, ó. Eu. Ué, tu não usou coisa? Pega aqui, ó, Joe. Não usei não. Olha só, até aqui, ó. Eu caí e você me levantou. Aí quando eu morri com a bomba, eu morri automaticamente. Ó, Joe, pega ali, ó. Mas okay. Tá de boas, é bom quem tá com a amostra viral fica com os troços aí, se cair. O que? Mentira de novo, velho? Ah, que bicho mentiroso, velho. Aqui, ó, tem um negócio aqui. Pega ali o. Ou platina. Platina. Pega o. O troço aí de. Aqui, ó, tem um negócio aqui. Tem que pegar.
tiver com a amostra, pega, viu? Ah, o diesel pegou. Ah, partiu, aqui, partiu. Porra, velho, que bicho mentiroso, velho. Ele tem disso aí, eu suponho que seja ou o delay, né, da internet, que você joga uma bosta, ou que eu joguei bugado mesmo. A mim tá dando um delay filia, toda vez tá parando, parando. Porque... é imoral, você sai da frente do bicho e o bicho ainda te pega. É, o bicho me pegou duas vezes, assim, numa... uma caneada boa. Tá vindo da onde? Às vezes dá uma bugada. Aqui, ó, do barco. Meter fogo logo aí, pra... na terceira a gente meter fogo de novo. Olha aí, ó. Mentira. Mentira de lavar. Aqui é suave, passou. Não, sim, sim. Não vai pegar as cargas ali do C4? Ou de... da mochilinha? Vou pegar. Só me avisa qual que tu vai pegar daí. Tá do teu lado aí, pô. Um burro entrando lá. Eu nem vi ela aparecendo. Esse aí é imortal, viu? Deu. Aqui na esquerda. Eu vou lá. Morto. Ah, morri. Eu morri. Matei. Ai, gago. Querem pegar o bomber ali, ó? Pega. Cadê ele? Vou lá. Deixei a amostra virar aqui no chão. Pode deixar pro final também, que vai acabando, pega. Sim. Ai, o bull, tomei. Ai, vou tomar. Ai, me errou. Cadê? Tá chegando, galera, finalzinho ali. Pega um vírus aqui. Pega um vírus aqui, ó. Tá onde o vírus? Aqui, marquei. Aí. Corre, Berg. Ai, caralho. Porra. Ah, caí aqui. Puta, caí aqui. Caralho, que merda. Eita, vem cair. Ah, por que vocês... o que que aconteceu aí? A gente tá no ar. Ah, mas é que cagaram aí, ó. O Gil cagou aí, velho. Eu? Claro, pô. Joguei duas Steam Bust em ti, pô. Salve, Cards! Pá, cagamos agora, velho. De ganhar 45 moedinhas azul. Pô, o Gil botou fora 45 moedinhas azul, velho. É.
Tranquilo, Carlos? Olha lá, ó, 21, 32. Ah, era pra ser 45, galera. Conseguiu mudar meu nick no jogo? Conseguiu, Carlos? Botou qual agora? Eu não peguei a amostra, não. Ah, verdade. Eu achei que tivesse pego, pô. Pô, Gio, eu fiquei meio preocupando contigo, velho. Tu falou que ia pegar. E aí eu não vi que... Porra, sacanagem, velho. Deixa eu ver uma coisa, qual que é o nome daquele controle? Aqui. É Vader 3 Pro. Viu, Joe? É Vader 3 Pro o nome do... nome do controle. Tem vaga. Tá cheio, Carlos. Daqui a pouquinho abre aí. E aí tu joga. Oh, salve, Bruno. Qual classe upa primeiro, na sua opinião? Depende, velho. Depende, sim, ó. Tu tá jogando, eu imagino que esteja começando a jogar hoje, né? Hoje que eu digo, ou logo, ou faz pouco tempo e está jogando na classe normal. Então ali tu pode escolher qualquer classe. Acha uma classe aí que tu gostou. Joga uma partida com uma, joga outra partida com outra. E aí tu vê mais ou menos qual que tu gostou e pode upar ela. No normal não tem muita dificuldade, assim, no sentido de... na troca, assim, das classes, entendeu? Sim, perdemos. É que eu fiquei me preocupando com o Jill ali, caiu duas vezes pro Hunter. É, daí, Bruno, se tu for aumentar pro um level mais alto ali, que é o Hard, ou Insana e o Extremo aí a coisa complica, tá? Manda um salve pro meu filho Arthur. Salve, Arthur, filho do Fernando Santos. Tá assistindo a live também? O Arthur. Quantos anos tem o Arthur, Fernando? Sempre é o Gil. A desculpa é sempre o Gil. Eu tô rindo, tu pode me morder. Onze anos. Esse controle tem baixa latência. Ah, é, Steve? Em baixa latência, é? SWAT Kids, aí ó, viu? Tem o Platina com 15, tem o Arthur com 11. A galerinha aí tá chegando, a criançada aí, jogar com a gente. E aí, ó, alguém tomou uma aí. Fui passado também das costas. Oi, eu sou o filho do Fernando. Ah, o Tatu. O Tatu é o filho do Fernando. O zumbi na mira, tu passou mesmo na frente do zumbi. Foi. Não, é legal que eu tomei na cabeça, né? E tu joga também, Tatu? Joga com teu pai e o World War Z ou não? Em cima, em cima. Tô atrás, eu fiquei pra trás, galera.
Fiquei bem pra trás. O negócio é explodir zumbi, galerinha. Sim. Eu vou jogar um Steam Bust. Qual a classe que tu gosta de jogar, Tatu? Arthur? Não sei se tu gosta de chamar de Tatu, Arthur. Bom, deve ser os dois, né? Porque senão tu não ia ter o nick Tatu. Pô, os bichos estão nascendo da onde? Vamos pegar lá o negócio? Eu vou. Eu tô com a... O lança-chamas. Mete fogo no rato. É, onde é que estão? Onde é que ele tá? Oh, ah, embaixo, velho. Tô com uma 12, não dá não. Tô com duas 12. Eu matei, hein, bomber aqui, ó. Bomber aqui na direita. Matei. O bomba? Ferrador. Ai, ai. Infectou, miserável. Matei esse aqui também. Vou morrer. Ainda não. Aí! Eu vou cair. Os caras me infectaram, o Felipe me pegou, o Zubi me pegou, todo mundo me pegou. Assim que eu gosto, vou matar bicho, galerinha. Porra, foi mal. Olha, foi pro chole também. Tá noite agitada, eu acho aí, noite agitada. Zubi é boy. Zumbi especial com força. Bem-vindo aqui, galera. Tem que estar o gigante. Consegui pegar o bomber? Não, o bomber já era. Vou matar ele aqui. De volta ativa. Cadê o gigante? Aqui. Tatu, médica muito legal. É, eu tô de médica aqui. Eu gosto de médica também. Ah, eu tô upando, já consegui. Prestígio 1 já. Acabou minhas balas, velho. Tem bala aqui, pelo menos? Balestra da morte aí. Vou pegar, vou pegar a balestra não, porque senão vocês vão morrer tudinho. Vou matar todo mundo. Aí, ó, já peguei um aqui. Ó, o cara aqui. Aqui, ó. Eu não sei onde é que tá o... Platina sumiu, velho. Ah, sou eu. Eu fico marcando aleatório. É que eu erro o R e aí eu tava apertando no C. Ah, a platina sumiu, velho. Onde é que tá a platina? Platina aqui todo jogo. Aquele chá de sumiço. Platina aqui todo jogo, pô. Não. Se alguém for enxergar o platina aí, disse que nós mandamos, disse que nós estamos jogando aqui. Pode estar parado ainda aqui, gente. Olha, tem aqui, ó. Ele tá ali? Ah, ele tá tomando um cafezinho, eu acho, né? Olha lá, morreu, ó. Tá lá embaixo. Morreu. Acho que travou o jogo dele. É, caiu lá embaixo. Talvez. Ele caiu, deve ter caído lá embaixo. Então. Ih, nossa, bicho de tudo quanto é lado aqui, galera. Eu tô com 10 balas só. 9, 8. 7, 6. Eu tô com 10. Tô com 6. Vamos ter que avançar, galera. Vamos ter que avançar aqui porque... Eu realmente tô sem... Ó, o grandão aqui, ó. Qual deles? O Juggernaut pegou.
morri. Nossa. Tava tentando abrir a porta pra escapar, mas... O bicho passou aqui. E o corno tá queimando aqui do lado. 4 balinhas. Alguém tem espada, mata o... Vou pegar essa aqui tem porque não, é melhor eu que... Eu tô equipado com a da elétrica. Ó, tem a bubup aqui. Cadê o gigante? Não. Esse aqui é pior, que é a arma que eu tô. Essa aqui. Tô dizendo, rapaz, olha. Deu uma paralisada que... A moça aqui, quando foi? É o vídeo. Deu uma paralisada, pô. Eu tava com a metade do céu. Ah, eu vi, tá na live ali, pô. Tchau, Tatu. Oxi. Paralisou tudo aqui que. Acho que eu quero dizer. Morri pra cópia do. Qualquer hora dessa, tu entra aí pra jogar comigo. Com a galerinha aí, com o teu pai. Jogar todo mundo junto, pô. Ó, pega aí. Aí. Essa partida. Nossa, essa partida deu loucura, hein, galera. Se nós passar aqui com os 3 vírus, vai ser... É, sempre tem dessa. Fica paralisando é tudo. Já. Tem que ir em cima, não, né? Não, vamos levar. Vamos levar esses troços aí, velho. Agora eu não tô de dor, tô de aérea. Pega lá, tio. Olha o bomber. Pega o vírus aqui que eu tô conseguindo muito baixo. Não, deixa pra gente pegar no final. Só pra sair e pegar. Vem aqui, tio. Quando tiver correndo. Corre. Quando tiver correndo, corre. Porra, tá difícil. Tô achando que caiu lá também. Subi arroba. Vai vir tudo em nós aqui, Platinho. Tio. Não, pra mim tu não caiu aqui ainda. Faltou cair agora, porque que sempre travou. Porra, que mentira, velho. Apertei o botão aqui. Pega o vírus. Oh, é. Pega o vírus lá, é. Vírus, Gil. Tentando. Peraí, agora tem que. Caralho, velho. Tá brabo ainda. Muito bicho aqui. Avança, galera. Não, e atrás do site. Não, pode avançar que eu tenho coisa aqui. Atrás do site tem uma ordem. Eles foram pra lá, tá? Tem sim, eu vi. Ó, o boom aí, ó. Olha que deixaram aqui, ó. Tá outro boom aí, ó. Vou matando aí, galera. A Tina tá virada no cão aí na roçadeira. Tô chegando. Ah, tomara que o Platina não tenha aparecido. Ih, aqui ó, deixamos um aqui ó.
Olha o bicho aí, platina. Avança, avança, avança. Obrigado, platina. Oito segundos. Pega lá, daí quando tu renascer, tu pega lá o vírus lá. Ah, tá marcado lá em cima. Vai nascer lá em cima. Ah, tu vai nascer aqui embaixo, eu acho. Nascer aqui em cima. É. Ih, me pegou o bicho aqui. Tá o vírus? Não, vocês dois estão com vírus. Não, falta um, falta um. Aqui, ah, ó. Achei um bomber aqui, velho. Ele vai explodir. Aqui, ó. Tu tá aqui em cima, né? O vírus tá aqui, aqui desse lado, aqui, ó. Pera aí, deixa eu olhar essa tela. Ah, ele, tá. Ele tá ali embaixo. Tá em cima, no caso, né? Ah, eu sei qual é que você tá falando. Vai pro lado ali. Sei qual é que você tá falando. Beleza. Na hora que tu pegar, tu avisa. O jogo já mandou me matar aqui, já. Aí, simbora. Consegui, galera. Tem que conseguir. Tá o gigante. Não era muito legal ter pego agora, não. Eu ainda preferia ter deixado pra pegar com o bomber lá no finalzinho. Não, rapaz. Não tenha medo, não tenha medo. Não tenha medo. Você me mantém vivo. Deixa eu curar vocês aqui. Cara, o platina... Platina, se tu fizer isso mais uma vez, tu não joga mais. Ah, mas é que o cara tem que fazer isso pros caras cara aprender, pô. Os caras não aprendem, caralho. Pega aí, ó. Pega aí, platina. Só botar no aplicativo. Não dá. É certo. Qualquer coisa a gente tira a segunda vez. Vai sobrar saquinho? Ah, não sabia. Se eu soubesse, é... Não, tô de boa. De toda forma, só tem duas cargas. Essa carga é meio inútil quando não tem... Bora. Olha, eu tô com coisa aqui. Cara, de novo o rato, velho. Dois ratos. Tá vindo dois ratos agora. Olha, tem zumbi embaixo. Joe, também. Cadê o Joe? Cadê o... Simbora. Embora que os bichos estão vindo. 251. Nee, o que apareceu nada, aqui, velho? Tá parando aqui só o caramba pra mim. Fodeu. O bicho não morreu. O bicho é morrido, pô. Bom, eu só vejo vocês atirando pra lá e pra cá e eu que nem um otário olhando, sem saber de nada. Só vejo vocês atirando pra todo lado. Eu vi, eu fiquei. Eu achei que tinha uma. Achei que eu não consegui matar o bicho quando o bicho renasceu, velho. Pega aí, ó. Tá todo paralisado, pô. Sem essa carga aqui, sem chamar o zumbi, é meio louco. Mano, tem zumbi demais, velho. Puta merda. Fica tranquilo que eu tô nas costas. É muito agitada. Só pode ser, velho. Eita, meu bicho. Vem que eu tô precisando mesmo. Precisando de vocês. Ele tá dando na esquerda ali. Nossa, vem até um Juggernaut aqui, velho. O Diel caiu na minha frente, velho. Foi mal. Nem tem vir embaixo. Não. É de boa. Bomber. Ué, se leu o que é. Ah!
O Jill já tá maleixo. O Jill e o gigante. E aí, vai ter vida pra todo mundo, Sati? Vamos ver o que que a... O que que o jogo apresenta pra nós aqui. Ó, tem coisa aqui, ó. Mentira, pô. Eu podia estar com o Jill já foi. Acho que a minha internet tá uma porcaria, que tá um deleito satanás. Agora vai dar certo, consegui pegar esse aí me avançando. Aqui não é fixo. Ó, pra abrir aqui, ó, deve vocês peguem aqui. Tem um aqui em cima, aqui, ó. Tá. Ah, não, está. Ó, esse aqui é um primeiro medkit, vamos dar pra esse aqui. O gigante. Esse aqui vai ter que tirar a segunda vida. Ah, não, bota esse código aqui. Lá em boletos. Não, não. É muito. Aí. Não, é demais mesmo, velho. Tá demais. Cadê tu, Jill? Tá aqui em cima. Não sei como não cair agora. Ajuda. Simão. Onde é que tô indo aí? Aí, fica aí. Fica tranquilo que eu tô indo aí. Me ajudando. Ajuda. Só não se mata. Ó, oh. Oh, Platina de novo, Platina. Ô, oh, Platina. Oh, Platina tá fora na próxima, hein? Yeah. Aqui, gigante. Yeah. Ah, boa. Apagar um. Aqui, ó, vem, Joe. Eu tô com vida aqui. De boa, tem uma atadura aqui em cima. Pegamos de novo. Então, pega, tu pega na atadura lá, Joe, então. Já tem um aqui ainda. Eu vou pegar, eu vou curar o gigante. Eu... Tu vai curar com o quê? Eu ia pegar a atadura. Eu tenho vida. Não, não, deixa eu te curar, deixa eu te curar, porque daí eu vou... Agora vai... Tô aqui, ó, tô atrás de você. Já começou? Ô, velho, como tá ruim a internet. Tá, mano. Tá ruim, eu vi. Bola. Nem desinfectar. Não, não tem como, pai. É muito bicho. Fica, meu irmão. Eu tô conseguindo nem desinfectar direito. Oxi. Ah, quem tá me salvando é o SWAT mesmo. Vamos continuar aqui. Cadê a sua humildade, Platina? Ô, Platina, depois tu olha lá a live de novo e tu vê o que tu fez. Tá todo mundo médico, eu tô curando todo mundo bonitinho, tu chega lá e pega o kit médico, pô. Já pegou duas vezes o kit médico. É, pô. Ah, o... Tô no gigante aqui de novo. Aqui, ó. Mano, que é esse bicho pra ficar correr? Ui, tá aqui o bicho. Ó, o bomber. Em algum canto. Ah, tem umas canelas dele. Eu tava tirando as canelas, mas é porque ele chegou perto de você e fugiu. Guincho emperrado, vou lá no guincho. Desculpa aí, Joe. Cadê ele? Se não der, só evitar. Aí.
Deu. Foi embora. É bom que venha. É bom que venha. Bom. As costas aí, galera. Eu tô procurando os bichos aqui. Foi mal. Olha os bichos aqui atrás. Tem os bichos aí nas costas, galera. Aqui, ó. Cara, eu fico confundindo esse controle aqui com a porra do outro jogo. Fui aqui, já liguei. Ó, o gigante lá caiu. Cai. Aparece aí pra eu poder. Me levantar aqui. Ai, vou tomar. Tô atrás de você. Tô no bar. Perto do bar. Olha, Edil! Se ficar todo mundo aqui perto do barquinho, dá bom. Tá bom. O Edil caiu, velho! Caralho, de novo! Será que não perdeu o vírus dele por lá? Já foi. Eu já tô com um. Só o... Salve, Lima! Vocês podem me dar uma ajuda a passar as fases no extremo difícil demais? Podemos, velho. Mas não nessa semana. Na próxima semana eu te ajudo. A gente tá fazendo um ruxadão aqui. Um ruxadão não. Estamos farmando moeda azul. Ô, Dio, caiu bem na hora, hein? Bem no finalzinho, Dio. Sacanagem, hein? Aí, ó, 32. Ai, aí eu vou chorar. Vamos jogar essa ideia, a última então, galera. Ah, o Dio caiu, né? Vou expulsar o Dio daqui. Senão ele fica trancando ali. Você tá jogando insano, velho. Não acredito. Ah, era 37 mesmo. Não acredito num troço desse que nós estamos jogando. Mas eu tinha trocado, caramba. Cara, eu troquei essa. Deixa eu voltar aqui. Só um pouquinho. Não. Tá no extremo. Por algum motivo ele trocou na hora que eu voltei aqui. Não, estamos no extremo sim. Não, tava certo, eu voltei aqui na live. Não, nós estamos no extremo, pô. Não.
É pelo tapa que a gente tava tomando. Deve ser por isso que estava no final. Não, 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 tava certo, certo. Beleza, Platina. Boa noite aí pra ti, velho. E olha a live aí depois dessa última partida aí. Então. Aí, galera. 50F1X. Se alguém quiser colar aí. Acho que tá apelando mais uma por causa desse evento. É, pode ser que eles tenham... Pode ser. Pode ser que essa episódio aqui, eles tenham... Esse episódio, não, esse capítulo aqui, eles tenham aumentado, né? Vou jogar no público aqui então, galera. Daqui a pouquinho entra um... No farm. Alguém tá precisando da moeda azul aí? Não, esse farm é muito bom. E se pegar, todo mundo pegar a moeda, o vírus, né? Nós ia conseguir agora se o dia não tivesse caído. A internet não tivesse caído, né? Ah, nós ia estar bem. E é bom pra quem quer upar as armas aí, upar o. Ah, falar em upar arma, deixa eu ver uma coisa aqui. Uma coisa aqui, galera. Qual que é... Essa arma aqui, se eu não me engano, é essa aqui que eu tenho que trocar, ó. Acho que é essa aqui. Munição incendiária. Esta arma com bala no... Não, matar 15 mil sequências, rapidamente restaura, durabilidade, repressão. Essa aqui. Vou trocar, é essa arma aqui. Pra pegar o... Bora, galera. Ah, o Carlos tá aí, ó. Mas o Carlos tá jogando já, provavelmente. Saiu... Ah, não. Qual o código para entrar? Tá na live aí, mano. 50F1X. É a última, hein, galera? É a última. Depois, quinta-feira tem mais. Mesmo farm aí pra gente poder upar bem. É o último dia de farm, vai ser na quinta-feira, né? Dia 22, hoje é dia 18. 18, 19... Não, sexta-feira seria, né? Sexta-feira. Qualquer coisa tá no público também. Tem farmado... Não, pras classe lá tá sendo bom. Esse que eu tô fazendo aqui é o farm pra as moedas azul, tá? É o farm das moedas azul. Thank you.
Tem. Só tem 12 nessa desgraça, meu irmão. Querendo uma R, só aparece 12. O jogo às vezes dá uma trollada. Ah, terrível. Querendo livrar das 12 ou o jogo mandando 12? Eu ia pegar ele por trás. Caralho de bicho. Cadê o carequinha? Por aí. Achei. Pô. Nossa, de bicho, velho. Vai de boa sem fazer barulho que eu vim todo mundo. Não tem muita dificuldade aqui nem isso. Ó, tem essa aqui, ó, pra ti, ó. Ó, tem um chinho aqui. Beleza. Vou descer, hein? Tô descendo também. Fui pela esquerda aqui. We're moving in a circle. Find a way out. Over here. Vou ter que trocar, galera. Vou ter que trocar porque vai começar a faltar. Vou pegar essa tua SMG aqui. Não gosto muito dela não, mas. Ó, entrou um capra aí. Você conhece? Não, deve ser random. É, rezar pra não ser bugado. Ah, exterminador level 30? Deve ser. Tô esperando aí, amigo. Pô, oh, filho de uma Kenga, ainda pegou. Caraca, o bicho ainda conseguiu me pegar, mano. É porque eu também tô de 12. A pessoa joga no extremo, parece até que nenhuma arma é boa. Porque nada mata os bichos. Viu o combate? Fazer o combate que não é dos melhores, mas é o único que eu tenho pra. Tem mais uma torreta aqui. É que tem o exterminador agora, deixa ele instalar aí, então. O que? Tem buff disso? É, depende da construção dele. Vamos levar uma. Essa aqui eu vou levar. Ah, entendi. Tô com uma no inventário aqui. Tá, então deixa aí. Ah, tem outra aqui, ó. Caramba, tem. Deixa ele instala, fica com uma, eu fico com outra e deixa ele instalar o resto, hein. Beleza. Se ele está. Ai, tem a cara ali, ó. Pega, pega então. Você que marcou? Não. Ih, caralho. Ah, tá aqui. Já chamou o zumbi já? Já. Cadê? Acho que ele não instalou não, hein? É? Ah, caramba. A casinha tá no máximo. Tá, tentada boa. Oh.
Essa vai ser de boa, hein? Tem mais vídeo. Que isso? Não vejo. Engraçado. Caramba, acabou a munição, velho. Tem que pegar. Cadê que tem um Hunter aí? Robô? Cadê? Conseguiram pegar as amostras daqui, não? Não. Tá. Vou descer, tá? Pode descer, pode descer. Com medo de tomar um aqui na frente, só aproveitar que tá com um arco cheio aqui e correr. O cabra também tá comigo. Embora então. Tem não, tem não. Vem. Tamo aí, pode voltar, pode ir. Salve, Yuri! Tranquilo. O capra joga direitinho, hein? Ah, eu quero pegar essa arma aqui. Vou pegar aqui, ó, se alguém quiser. Okay. Deixa eu ver que é 8. É, tá que. Aqui não é 999, tá bom. Ó, tem mais aqui. Peraí, não deixa pra trás, né? Que o jogo me manda me matar aqui. Explosão aqui é embaçado, velho. Aqui complica. Vambora. Carequinha, filho de uma kinga. Caraca, velho, muito bicho. Sai. Morri. Entrou um maluco bem agora, velho. Pra esperar o checkpoint aí, né? Você... Não, agora já era, galera. Nós morremos. Nós morremos. Aí, deu? Não deu. Irmão, que bucho chato da bexiga, meu irmão. Ah, é que o cara trancou lá. Cadê atrás, velho. Cadê a Angel? Corre só nós. Não, a Angel ficou trancado. Já era. Que merda, mano. Olha o Angel aí. Ah, já era, ele ficou trancado. Não conseguiu. Ele tinha que abrir ainda. É, era isso por hoje então, galera. Tivemos um azar ali. Esqueci de botar no privado, por exemplo. Devia ter colocado no privado, esqueci. Pra evitar as coisas.
Foda lá. É, tu foi elogiar o Capra lá, o Capra estourou os troços aí. Cagou no negócio. Mas tá bom, tá bom. Tem que chamar os bichos. O negócio é chamar os bichos. É, eu esqueci de botar a galera no privado aqui. Quem não entrou os random aí, fodeu o trem. É, ele era random, ó. Ele não tinha... Ele não tava no grupo. Mas faz parte, gurizada. Acontece nas melhores famílias. Tamo junto, é nóis. Valeu pela participação de todos. Boa semana. Quinta-feira estamos de volta, galera. Fazendo esse farm aqui, o mesmo farm, galera. Quem quiser fazer o mesmo farm, esse aqui de ganhar moeda azul. Tamo aí. Falou, gurizada. Forte abraço pra todo mundo aí. Valeu.